Fala galera, beleza? Sejam bem-vindos a mais um vídeo. E no vídeo de hoje é os highlights, são os melhores momentos das partidas profissionais de CS. Caso você curte esse quadro aqui no canal, não se esquece, se inscreve aqui no canal, sua inscrição é muito importante para a evolução do mesmo aqui na plataforma. Seu like mostra pro YouTube que você curte demais esse estilo de conteúdo, fechou? Deixa de enrolação e vamos pro que importa, são os melhores momentos. Bora lá. Na neta é outra. Em LAN, quando eles jogam para ganhar, normalmente ganham. Portanto, logo se eles vêm com a confiança e com aquele acreditar, e olha, o Shell acha que sim. Acha que isto é para o BS, cima pela porta, e já está o bomb site de cima completamente escancarado. O Cacerato nem deixa disparar, não deixa mexer. O Cabi já foi ao chão e a verdade é que isto é autoestrada para 1-0 da equipa brasileira. É, boa plantada no ar com o Lucky ali pelo fora dentro e com um jeitinho que é clean pistol, pode ser. Vamos ver, Skull está exatamente Cacerato a levar mais um. Lucky acaba por ser o último. E está lá embaixo um jogador, Iceberg com uma HE apenas. Tanta preocupação com este ângulo. E pronto, boa bala de Lucky, limpinha. Limpinha. E agora Iceberg sozinho no bomb site de baixo. E a rotação tem que ser feita por Quez, porque ninguém faz aproximação, exatamente. Já vai a fazer a rotação o Lucky já está a chegar às rampas e agora sim, é descer lá para baixo e com tudo, mas Iceberg não pode cair, não pode levar a seca, e a verdade é que ele aceita o duelo e muito bem, ainda leva dele antes de cair, e é um trabalho bem feito pelo jogador dinamarquês. 2-0 então para a equipa de Fúria e um 3-4 aqui para garantir o plant, falha-se aqui, um pre-fire, meu Lucky Deus! Lucky disparou tão mal agora, tão bem há pouco e tão mal agora, abertura nas horas das rampas, ainda assim Skulls vive 22 HP, 3-3 agora com Skulls a jogar pelo lado esquerdo da rampa. Bom duelo, bem, dispara-se tão bem e tão mal no espaço de segundos neste servidor. É, basicamente, bem, temos um jogador dentro da conduta, ali no backside, mas a verdade é que Fallen já foi spotado e grande flick também para a cabeça do Quez. E agora vai ser difícil para o Cacerato. Vai ser muito difícil para o Cacerato. Ele já foi spotado, já foi ouvido. O Mister vai ao tapete. Não vai, não, senhor. Cacerato estava a contar que ele se sentasse, talvez, né? É, exatamente. No duelo, e ele disparou em pé. Já. Não, ele volta ali para fora este da torre. É muito forte. Grande flash, perfeita a flash na cara do Quez, completamente comido. E agora o segundo com que eles não estavam a contar. E o bem, o Fallen matar-se assim não faz sentido nenhum. Toda a gente a saltar parecia um pipoca. Sim, acaba... tá bem, mas o tempo entre o primeiro que morre e o Fallen a saltar, quer dizer, mano, só se ficaste sem fones. Ou distraído. Grande bala agora por parte de Cacerato, 9 segundos agora, tem que plantar a bomba, tem que se apressar. Será que consegue o jogador do fora? Se não permite, 3, 2, 1. Já não dá para o plant, porque se movimentou, Cacerato tinha que iniciar o plant assim que matou aquele jogador do fora. E vai mesmo cair depois do tempo. Um bocado... Vai limpando com muita cautela. Ele viu, ouviu a smoke a sair de lá e não sabe que ele se reposicionou. Mas só subiram também a Nen Torre, agora à esquerda, na zona do oposto, Mister. Curiosamente a defender o bomb site está em cima com a AWP à sua esquerda na zona da pequena, se ponta ao primeiro, se ponta ao segundo, teca, já pôs dois no chão com a zona da torre controlada, planta para trás e esta, em princípio, não tem como fugir. Tática da tartaruga, 4 jogadores vivos a 100 HP. É mesmo, muito lento, ganham as rampas. Epá, explodem ali nas rampas. Sorte também no timing, porque o jogador da torre parou de ver a torre na altura em que... Está cansado de abrir seu CS e jogar sem nenhum skin, né? É caro, eu sei. Mas muita calma nessa hora, meu amigo. Eu vou te ajudar. Esqueça de abrir caixas na Valve e abre agora mesmo a sua primeira caixa no CSGO Fest. De graça, utilizando meu link abaixo. Site justo e mais antigo no mercado de skins. Um lugar perfeito para conseguir sua nova skin. Abre suas caixas e troca até aquelas skins que você não curte mais no seu inventário. Lembrando que é apenas para maiores de 18 anos. E faça tudo com bastante responsabilidade. E aí, curtiu de verdade? Então utilize meu cupom ALEARTS e além de ajudar o canal, você ainda ganha 10% de bônus no seu depósito. Eu acho que o Mister apercebeu-se é que tinha que ir apanhar o avião. Ora, com isto? Isto é iluminar. Por falar em avião, eu acho que cabe... Ainda apanhou um. Nada mal, não deixa para já Shell no fora. A disparar como ele disparou não foi nada mal. Nas rampas, atenção quase. Vai agora cruzar com o Cacerato, mas mais inteligente aqui. Vamos ver se consegue capitalizar na informação da sombra, porque ele está a esticar a co... Ok, capitalizou. Bem jogado. Bem jogado. Fallen ainda assim tenta apontar neste 2-4. Nada mal. Tenta proteger para a torre. O problema agora é resolver o problema da casa e resolveste, mas morres logo da torre. Not bad, not bad. Agora se queres jogar pela casa, é que não faz... Não faz no máximo, prepara-te para... Ui, a smoke da Mayuya. Epá. Assim é duro. Está lá que acabou por cair, mas ele podia ali tentar, pá, mal, por mal furar, a bomba foi plantada no triângulo. Ainda assim, é...
Apenas por duas vezes, não conseguiu fazer. Ameaça e já está. Cacerato a segurar bem a mira. E o Iceberg, nós a falar dele, e eu não sei se duelar contra ele outra vez é boa ideia. Que atenção, Cabi sabe que está pelo... É, mas agora Cabi vai limpar. Já há pouco o Shell estava lá. Em princípio o Shell perde aqui o timing. Perde o timing e perde o duelo, na verdade. Sim, já sabem. Agora o problema é que o bomb sai de cima. Está muito, muito abandonado. E falha o primeiro tiro, Lucky. E era o que a equipa brasileira precisava. Ronda com muita qualidade individual. Atenção aqui a Quez. Mas Yuri vai limpar. No crouch. Não limpa não, senhor. A trade. Cacerato não falha. Dá-lhe ali o shoulder. Dá-lhe mais uma. E agora não perdoa. É de shot limpinho. Isto não é preciso. Não. Sim, sem dúvida. Mas está demasiado one and done. Se não, o virem... Então, ele acha que pode ser só um. Olha, olha. Já ouviram e perde o duelo. Grande ronda do Skulls. Acreditei que ele jogasse se calhar mais próximo do bombsite para tentar forçar aqui um duelo com um ângulo vantajoso para o jogador da torre. Assim ficou mais difícil. Ah, e ficou curta. Deixou-o a 3. E cabe aqui perante um crossfire. Ele tinha medo. Será que ele está dentro da casa? Será que ele está backside? Acreditou. Da pantera. Ali da coisa é demasiado grande. Ok. E lá. Esta arrebentou a coluna. Sim, ou foram sim, os meus fones. Entretanto, aqui os fones de 1900 e carcavelhos. alguém que afasta o Nokia 3310 os fones. Exato. Alguém que tira o telemóvel. E por falar nisso, será que já conduta 321? Está ótimo. E aqui espera. Joga com calma, pode ir à faca. Vai aos 1500. Exatamente. Mata de faca, controla a rotação agora e chama a equipe imediatamente. Malta, deixam para o B, porque isto... Aí, o som está mesmo marado. Tá, o som está. Agora é que isto ficou grave. Um bocado crítico. Cacerato na multi, mais uma e mais um save. Monta o Sport? Yeah. Ah, isto é para o pessoal que compra lá na Arábia Saudita, compra os Bugattis e não sei. Falar em Bugatti. Jaiori deu um verdadeiro Ferrari pick. Também Asper. Ainda assim, 4-3, Asper que mata o jogador na zona da conduta, volta a subir. E o tiro da AWP ali prende muita atenção para o bom site. Por norma, tu vês a AWP, não presumes um lurker, né? E essa é a parte boa de teres o AWP lurker, né? Já a Astralis na altura utilizava bastante com device e hoje de vez em quando ainda utiliza, mas na altura com Glaive, etc. Era uma coisa que usavam muito, lembro-me perfeitamente no overpass, em que eles ganhavam o meio do overpass e deixavam, 4 com nível. Era, deixavam, deixavam o device muito na casa de bem e executavam B. O bom site está e da torre. Será que Yuri consegue? Parece que não, mas já se calou dentro da casa. O primeiro homem, o segundo, o chão fica também. Vai lá, Iceberg, entretanto, a sair ali pela casa. Sim, mas a verdade é que eles saem numa temporização tão lenta, tão lenta, tão lenta, que depois acontece o que nós estamos a ver. Oi, TK? Vale que passou de um 4 para 2. Uxa, Yuri! Nós dizíamos que CT side é para Yuri. Ai, meu Deus do céu, Cacerato Val que tem ali. Okay. Já fala na trás. Eu não arriscava no pistol. É ali para fazer a entrada. Agora lá vem ela. Se for que tu for dentro, vai ser rispocada. Entra o Quez aqui. Bem jogado aqui na trade por Iceberg. E não sei se o Cacerato mata ou ele não mata. Puxa na smoke. Alguma coisa. Mas olha, pelo menos o A foi defendido com pouca utility. Porque já não havia já não havia molas. Foram gastas logo no início da ronda. Sim. Mas as smokes... Na verdade não é da que deixem, mas sim... E bala, Cacerato saltou, foi curioso e foi ao chão. É a segunda ronda em que Cacerato leva seca. Em direção à dupla, Shell. Bom shoulder. Muito bom shoulder, Shell está morto. Shell está morto e fala no morto está. Portanto, excelente ronda. Em bloco mais uma vez, Sashi depois de... Eu gostei. E desde que comprou, a equipa de Sashi passeia no server também. Tem sido... É uma coisa ridícula. Pá, vamos lá ver. Olha, para já, a fúria começa a mandar. Começa a mandar com o Yuri a estancar na porta. Claro, aqui para a direita do bom site. Mano, isto aqui é smoke bulldoze. É, mas o Shell exagera. Estica ali um bocado a corda, faz o bait para Fallen. Cabra aí pela smoke, tenta agora duelar para o bom site. Dois toques de um jogador, do escuro o outro. Fala no shoulder, pede ajuda. Shell morto, Yuri aparece. É impossível. E sobra apenas Lucky. A 11ª, finalmente conquistada. Sim. A verdade é que o Shell vai ter que disparar bem. Ali viu de spam na mão, falando entretanto isso já não fura, isso era no CSGO, amigo. Agora a voltar ali para trás. Lucky vai plantar a bomba para a zona da torre, atenção porque falando joga na torre e Caixelo! Este o pistol. Se a fúria do momento do pistol na segunda parte, pô, eu não sei como é que isto estava, mano. E agora o Fallen Shiva que está a salvar na base e é aquela chibaria boa de se ver. Olha já o complicómetro que vai para aqui.
Pronto, e... mais um tiro ao calhas e é, já estás. Está dado bem. Pronto. Está bem, está. E não compras a seguir, mas não tens dinheiro. Correr... É Pamplona. Pamplona, acho que é capaz de ter isso. Oi! Olha, entretanto, cabe! A luta... Ei, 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 olha! Eu estou a ver, estou. Pronto, tô a ver. Ferrat ainda leva dois. Isto pode virar. Não, não pode. Não, não pode. Então, mas eles ficam lá atrás com dois, é isso? Ficam um em baixo e um em cima? E... O quê? E agora, perdeste a WP e já não vais buscar. A WP era do Chacha e não era o Fallen. É a grande tiro de Chacha, mano. Pronto, e agora lá anda o calhau de... O calhau... O calhau de gelo a disparar pedra, a cascar pedra na cabeça deles e 11 igual. Bem, eles compram a seguir, mas levou ali uma pica. Ver, é pela porta, vai ser à bruta. Vai, bom counter spam, mas as flashes são incríveis. As flashes são incríveis. Atenção que eles sabem de mais um lá em cima. E agora, Yuri? E agora, Yuri? Tens que ser tu. Tens que ser tu, estás fogo da porta. Mas... Aqui, o 3x5, o 3x4 é bom para a fúria, tendo em conta o que a Sasha está a fazer. Exatamente. Exatamente. É, Yuri. Ali, ok, portanto, ou então grande. Não. Aqui, Cabe então pela porta. Fazer uma excelente partida, Cabe. A bomba agora para ser plantada. Shell sozinho. Faltam 13 segundos. A bomba é plantada no backside. E Shell vai tentar dar o retake pela zona da torre. Maninho, decide lá o que é que estás a fazer, homem. Não, está um bocado na dúvida. Se calhar dava um defuse lá em cima. Pode ser. Yeah. Alguém lhe chamou a atenção. Pode não ser culpa dele. E ele também vem com a jersey da feira. Eu não sei se isto vai dar. É a WP. Se calhar foi puxar a WP, vai-se embora. Não é a WP. Então o defuse. Ele vai a play, pá. Ele vai tentar aqui... Aí ele vai fazer o late defuse. Sem kit? Deve estar lá embaixo. Só se tiver. Eles mataram um jogador no site. Pega na WP e dá-se. Ou então... Apanha o kit e ganha a ronda. É uma hipótese. Apanha o kit e ganha a ronda. Só tem um nome, meus amigos. Sasha, fiz tudo bem e tudo mal neste 2 para 1 final. Chama-se late defuse. É quando o teu adversário já não acredita que tu vens, é quando tu apareces. E eles perdem compostura. É mesmo. E é aí, sem o mínimo de ideia de onde é que eles andam. E espera aí que eles querem mais. Ui, rascaixão. Cacerato muito bem pela smoke, leva o primeiro homem. É só não falhar. De longe aqui. A melhor arma para esta situação. Mata o primeiro, Borla. Salta fora. Exatamente, excelente movimentação. Da HP. Sim, mas muito bem, fica vivo, é o que importa. Só tem que desaparecer Fallen. Entretanto vai acabar por cair. Shell a pedir ajuda. Mas não vai ter. Não vai ter ajuda. Não, não pelo menos atempadamente. Aqui vai dar aqui bolacha, será? E ninguém o ajuda. Quiseram puxar. Ai, bem, o que é que está aqui armado? Pronto, até que não era fazer a diferença. 2x2 e é a vez das estrelas da companhia. Yuri e Cacerato na abordagem pelas rampas. A flash acaba por cegar aqui o Lucky, mas eles também já sabiam dele. Ele tem que puxar, tem que ser o Mister. E o Mister não falha a primeira, não falha a segunda. E overtime. Overtime, estava dito, estava escrito. 8-4, 8-4. Acho que é merecido. E agora? Fica a 1 e fica ali fora. E agora vais meter a cabeça de fora. Pois, não foi a cabeça, foi o cotovelo. E Shell do chinelo, já foste. Acaba por cair, portanto, Quez, ele vê esta smoke aqui, sabe? Isto é play de smoke porta, ele fica ali dentro. Tipo, 3, 2, 1, vai olhar. Bem não, não vai. É bem jogado, ele percebeu, assim que ele viu a smoke, sabe? Está a puxar a smoke e mata-te. Bem, 5-2. 5-2, 4-2. Este. Não. 5-1, porque Yuri não deu head. E agora double kill aqui, quase que era a triple, quase fica a 1. Sashi não pode tirar o pé do acelerador, agora que. Se mostram condições óbvias. Olha, Cacerato na porta, assim por cima do Quest. Pela smoke, eu dou nas rampas dois jogadores em cima. Portanto, ficas é um bocado aberto para a torre, chamemos assim. Mas a verdade é que Shell faz o trabalho dele, fala, não falha o tiro e agora cai para cima do molo, queima bastante, mas não o suficiente. E o 5-2, digo eu que não foge. Qual 5-2? Ora, aí está, 5-0. É, exatamente, 5-0, 13 igual. Resultou bem. Agora este é cima, fala na certa ao flick. Fantástico tiro, pede flash, Yuri. Tira o protocolo aqui a entrar. Ui, a bruta, é do género, não está cá ninguém. Pronto. Sim, Shell já deste tarde e não se apercebe disso. Sim, mas o Lurker morreu. Porque a gente nós estávamos a falar e fala na certa mais uma bala. Falando fundamental nesta ronda, e agora sabe que o seu adversário está a queima-roupa, mete a mira na queima-roupa, mas Cabe já passou para a sua direita. E agora a questão é, o que é que Cabe vai ouvir? Será que Cabe ouve os três para libertar Lucky? Bem, ouviu o scope e tem que ter ouvido pelo menos mais dois jogadores a correr. Portanto, repare, toda a gente olhar para as rampas neste momento, eles já sabem que estão lá os três homens. Sim, mas ele vai levar a Ferrari. Yeah, como é óbvio. Como é óbvio.
Agora é a vez da WP, Lucky. Apanha aqui o primeiro ângulo, acerta um excelente flick, mas jogar, havia um Skulls a mais. Sim, o timing do Cacerato é perfeito. Ele vê que o Skulls vai abrir, se abrir para o Skulls eu caio e mato. Yep. Se disparares para mim o Skulls, já foste. Yep. Tudo bem. É... 2-1, perigoso passagem. É. Ainda a Fúria entrou. E agora desgaça para dentro da porta, mano. Olha, já passaram. Quer ver isto a arder? Olha, mais um molo. Olha, este vai de borla e este também. Ai, que desgraça no bom site. Meu Deus, parecia uma equipa da Isaiah Open a atacar contra uns golds. Mete uns spams, mete umas flashes e vai. E, mano, uma casa a arder. Ele em cima da casa a beber-se todo. Vou para trás do bom site. Shiba-se todo, está aí para trás do bom site. Uma correria desalmada para lá chegar para o pé do mate. Pronto, leva com o molo nos pés. Mais uma flash. À espera para já tentar que a equipa, que o resto do bloco jogue. Primeiro de dois match points e cabe que estava no fora e em posição para Shell. Acaba por, para Yuri, desculpa, acaba por já não ter posição. E nas rampas, oh. Lucky, que primeiro matou no fora, agora bem, tem duas kills, quase que levava a segunda. Cacerato fica a 15. Fica com fogo. Não tem hipótese. Não, aqui não tem hipótese. 4 jogadores vivos, 2 a 10. Mas eu acho que isto é ofensivo. E mais uma. Esbrig, entretanto, a tentar encontrar aqui. Não está, eu não achava que o 2-1 não chegasse. O Cacerato concorda comigo. Ele acha que não chega. É bomba. Aqui é muito importante. Ai, meu Deus. Isto ela que era vida ou morte. Ai, o Iceberg ali a fazer piercings of Fallen. Fez piercing numa orelha, fez piercing na outra e não lhe acertou na cabeça. Aqui plantas a bomba para a torre e vais ter, em princípio, Yuri na torre. Isto é um dos melhores pós-plantes que poderás ter neste mapa. A não ser que... Aqui está o problema. Exatamente. Aqui está o problema. Exatamente. Iceberg a recuar, acaba por... voltar a abrir a ronda para a sua equipa. O problema é que agora tens Cacerato, né? E se Fallen dispara, deixa ver se Fallen dispara aqui no primeiro. Nope. Tirou a mira da porta. Yeah. E agora houve uma flash, atrapalhou-se. Cacerato, Cacerato 2, não chega. Mais um overtime. Era mola. É verdade. É verdade. Por falar nisso, Skulls, grande bala de Skulls, sabe do jogador agora no CT. Tem que dropar ali, Yuri. Já dropou. Aproveita para entrar, sabe dos... que é grande bala, mas não, foi Yuri. Pensei que tinha sido Skulls, mas foi mesmo Yuri. Yeah. Skull. E vai jogando, né? Vai jogando igual para igual contra toda a gente. Sim, sim. Isso sim, é fantástico. Sim. Já os vimos a ganhar aos Australis e tudo, né? Isso até devia ser proibido. Ai, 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 ai. Olha, matou-se. O que é isto? Mandou-se à morte. Ah, espera outra que vez. É o que é que aconteceu este gajo? O bom setado do Sashi Late Round é um problema. Late? Temos... Olha, pronto, vá lá que o Mister ainda leva ali, mas 2-2 com o Kami a 20. Sai agora o plant. Grande bala de Cacerato do fake plant. A assumir a ronda para o lado dele e manda um pastel que nem é bom. E está fechado. Kami já vinha muito, muito batido, uhum. Mas este Iceberg é com cada babanca ali na pó. Ora bem, 15-7. Mola ali para a porta do Secret. Mas mais uma para a Yuri. E apesar de tudo, aqui Shell já passou e eles não fazem ideia. Já viu a sombra, vantagem posicional. Shell para mais uma. 4-2 aqui. Se não complicarem... Pode ir. Eu acho que 3 gera-te, as duas equipas são capazes de dar uma à outra. 2-1 a CT é que eu não estava a contar que desse uma à outra. Achei que quem desse, o 2-1 a CT ganhava. Agora, o 3-0... O 3-0 acho que pode virar. Não te esqueças que Sashi ia... Sim, exatamente. E cuidado Sashi... com o Exec. É o quê? Passa só um? Olha, passava. Ia passar só um. Então, o Iceberg também não está com muita sorte. Quase, tem lá a mira. Ele percebeu. É, ele apercebeu, sim. Vai, ele claro, percebeu. Ter aqui uma kill no momento sem necessidade por parte dele. Dentro da smoke, o pessoal mexe sempre a olhar para o minimapa. Isto fica aqui o 4x4 que era desnecessário. Em 5x4 esta Plate Skulls é na base da parvoíce. E agora vai-te sair caro. Levas aqui o empenho pela torre. Falha aqui o tiro Fallen. Não, ele acertou-lhe. Não o matou, mas acertou-lhe. Ia, está tudo a 10, mano. Está tudo a 10, mas eles não conseguem matar. Caiu a 100. Caiu o jogador que tinha vida. É, mas fala dentro da casa WP. Teus jogadores à esquerda, Kami. Correu-lhe mal. 1-2 agora. Para fechar o mapa e mandar Fúria para a final do Last Chance. Yuri, Fallen tem que segurar com o Diffuse. Yuri tem a vida. É verdade, tem a vida. Tem também M4. Yuri, não sabem dele. É, não sabem. E ele que tem, mal por mal, tem, já fez barulho. Já fez barulho. Já fez barulho. Vai meter um pouco o Yuri. Já está, a dar aqui já está. O 19-15. E finalmente aqui a equipa de Fúria.
sobrevive. Eles que vão jogando sempre no que e numa belíssima partida com dois belíssimos T-Sides, tanto uma equipa como a outra. E aí, gostou dos melhores momentos de hoje? Não se esquece, as estatísticas estão aqui para você analisar. Pausa o vídeo caso você queira ver e acompanhar tudo certinho. Sua inscrição e seu like aqui embaixo é muito importante para a evolução do canal. Te vejo no próximo vídeo. Fui!